te desejo vida, longa vida. Te desejo a sorte de tudo que é bom, de toda alegria ter a companhia, colorindo a estrada em seu mais belo tom. Eu te desejo a chuva na varanda, olhando a roseira pra desabrochar, e dias de sol pra fazer os teus planos nas coisas mais simples que se imaginar. E dias de sol pra fazer os teus planos nas coisas mais simples que se imaginar. Eu te desejo mais uma andorinha no voo perfeito com a minha vida. Liebe Direktoren, liebe Eltern und Verwandten, liebe Lehrerinnen und Lehrer und natürlich ihr, liebe Kinder. Den heutigen Tag haben wir mit einem lachenden und mit einem weinenden Auge erwartet. Es ist ein ganz besonderer Tag für euch, liebe Schülerinnen und Schüler. Eure Grundschulzeit nähert sich ihrem Ende und ein neuer und spannender Lebensabschnitt steht euch allen im nächsten Jahr bevor. Aber alles ist ein wenig anders gewesen in den letzten zwei Jahren. Nicht nur, weil eure lieben Eltern und Verwandten heute aufgrund der geltenden Bestimmung nicht hier bei uns im Theater anwesend sein können, sondern weil ihr ganz besonders stark von der Corona-Krise betroffen worden seid. Schule fand in großen Teilen zu Hause statt. Zuerst war vielleicht die Freude groß, nicht jeden Tag in die Schule gehen zu müssen. Aber diese Freude währte nicht lange, da Schule nicht nur zum Lernen da ist, sondern auch ein Platz für Mitschüler, Freunde und Lehrer zu treffen und gemeinsam den Tag zu beginnen. Prezados diretores, queridos professores e professoras, estimados pais, parentes e amigos, queridas crianças, nossos alunos e alunas do quarto ano. Esperamos por esse dia com uma lágrima e com um sorriso no rosto. É um dia muito especial para vocês, queridos alunos e queridas alunas, e também para nós. Uma fase está chegando ao fim e uma nova e emocionante fase está para começar. Nos últimos dois anos, os estudos foram realizados em grande parte de casa, fora da escola, mas ligado com a escola. E a escola não é um lugar apenas de aprender, mas também um lugar de encontro, de confraternização, partilhas, interações. E nesse tempo a gente ficou um pouco distante e foi uma grande alegria, em agosto, tê-los todos aqui conosco novamente. E esperamos que esse tempo agora fique para sempre dessa forma, com todos vocês aqui conosco. Unsere heutige Feier ist ein Abschied von der Grundschulzeit und zeigt euch, dass ihr immer älter werdet. Es scheint erst kurze Zeit her zu sein, zumindest aus der Sicht von uns Erwachsenen, dass ihr, liebe Kinder, deutlich kleiner und mit einem scheinbar riesigen Tornister auf dem Rücken und einer unendlich anmutenden Schultüte in dem Arm in die erste Klasse eingeschult worden seid. Wie unendlich lange scheint ein Jahr zu sein, wenn man 6, 7, 8 oder 9 Jahre alt ist. Und trotzdem, liebe Kinder, geht auch die schönste Zeit in der Grundschule einmal zu Ende. Celebremos hoje a passagem para o quinto ano. E essa passagem mostra que você já trilhou uma parte muito importante da jornada de estudante. Parece que há pouco tempo, pelo menos do ponto de vista aqui dos adultos, vocês, queridas crianças, eram ainda muito pequenas, com uma mochila aparentemente enorme nas costas,
quando você entrou no primeiro ano. Quão infinitamente longo parece um ano quando se tem 6, 7, 8, 9 ou 10 anos. E ainda assim, queridas crianças, até mesmo esse tempo chega ao fim. Wir sind uns sicher, dass ihr euch noch lange, wenn nicht ein Leben lang, an eure ersten 4 Grundschuljahre erinnert werden. Auch eure lieben Lehrerinnen und Lehrer sind heute hier, um euch lebensgroß mit auf euren weiteren Lebensweg zu gehen. Wenn man Kinder fragt, und uns Erwachsenen geht es in der Rückschau ebenso, was denn die besonders erinnerungswürdigen Dinge der Grundschulzeit waren, dann resümieren Sie nicht die gelungenen didaktischen Grundlagen eines modernen, angelegten Unterrichts, sondern Sie sprechen über lustige und spannende Ereignisse. Das sind manchmal ganz kleine Ereignisse und unauffällige Momente. Wir hoffen, ihr hattet ganz, ganz viele davon. Estão certos de que vocês, nossos queridos alunos e alunas, vão se lembrar por muito tempo desse período no ensino fundamental, se não por toda a vida. Seus queridos professores e professoras também estão aqui hoje para festejar com vocês essa conquista. Que fiquem muitas lembranças de aprendizagens, de convivência e emoções, e que a curiosidade seja levada com vocês. Einen guten Freund, der immer für euch da ist, ein frohes Herz, das euch hüpfen lässt und ein helles Lachen, das andere fröhlich macht. Queridos alunos, queridas alunas, desejamos a vocês também, em nome da comunidade escolar, que para sua vida futura, a mão de seus pais, os protejam e abracem. Que bons professores os acompanhem e motivem com confiança. Que bons amigos estejam sempre presentes na vida de vocês. E que muitos momentos de felicidade chacoalhem os seus corações. Gostaríamos de agradecer a vocês, queridos pais, por sua confiança e pela cooperação ao longo dos últimos anos. Ihnen, liebe Eltern, möchten wir natürlich auch Danke sagen für das Vertrauen und die gute Zusammenarbeit in den letzten Jahren. Vielen Dank dafür. Bevor es nun mit den weiteren Programmpunkten weitergeht, möchten wir euch noch eine kleine Weisheit mit auf den Weg geben. E antes de continuarmos com a programação do dia, gostaríamos de compartilhar pouco de sabedoria com vocês. E para isso, vamos contar história que escolhemos especialmente para essa data. O pote vazio. Tempo, na China, vivia um menino chamado Ping, que adorava flores. Tudo que ele plantava florescia maravilhosamente. Flores, arbustos e até imensas árvores frutíferas desabrochavam como que por encanto. Alle Bewohner des Königreiches liebten auch Blumen. Überall wurden Blumen gepflanzt. Jeden Tag und überall in dem wunderschönen Garten pflegte er seine Lieblinge, seine Blumen.
Der Kaiser liebte Vögel und andere Tiere. Aber am meisten liebte er die Blumen. Jeden Tag pflegte er seinen Garten. Es geschah, dass der Kaiser sehr alt war und einen Nachfolger wählen musste. Wer könnte seinen Thron erben? Wie kann man diese schwere Entscheidung treffen? Da der Kaiser die Blumen mochte, beschloss er, die Blumen wählen zu lassen. E no dia seguinte, ele mandou anunciar que todas as crianças do reino deveriam comparecer ao palácio. Cada uma delas receberia do imperador uma semente especial. Quem provar que fez o melhor possível dentro de um ano, ele declarou, será meu sucessor. Die Nachricht erregte großes Aufsehen. Kinder aus dem ganzen Land kamen in den Palast, um ihre Blumensamen zu bekommen. Jedes Elternteil wollte, dass sein Kind zum Kaiser auserwählt wird. Und jedes Kind hatte die gleiche Hoffnung. Ping erhielt seinen Samen vom Kaiser und er war überglücklich. Er war sich sicher, dass es ihm gelingen würde, die schönste Blume aller Blumen zu züchten. Ping encheu o vaso com terra de boa qualidade e plantou a semente com muito cuidado. Todos os dias ele regava o vaso. Mal podia esperar o broto surgir, crescer e depois dar uma linda flor. Os dias se passavam, mas nada crescia no vaso. Ping começou a ficar preocupado. Pôs terra nova e melhor num vaso maior. Depois, transplantou a semente para aquela terra escura e fértil. Esperou mais 2 meses e nada aconteceu. Assim se passou um ano inteiro. Der Frühling kam und alle Kinder zogen ihre besten Kleider an, um den Kaiser zu begrüßen. Dann liefen sie mit ihren schönen Blumen zum Palast, um auserwählt zu werden. Ping schämte sich für seinen Blumentopf ohne Blume. Er dachte, die anderen Kinder würden sich sicherlich über ihn lustig machen, weil es ihm zum ersten Mal in seinem Leben nicht gelungen war, eine Blume zu züchten. Seu amigo apareceu correndo, trazendo uma planta enorme. Ping, você vai mesmo se apresentar ao imperador levando um vaso sem flor? Por que não cultivou uma flor bem grande como a minha? Eu já cultivei muitas flores, melhores do que a sua, disse Ping. Foi essa semente que não deu nada. O pai de Ping ouviu a conversa e disse: Você fez o melhor que pôde e o possível deve ser apresentado ao imperador. Ping dirigiu-se ao palácio, levando o vaso sem flor. Der Kaiser untersuchte die Blumen langsam, eine nach der anderen. Wie schön sie waren. Aber der Kaiser war sehr ernst und sagte kein Wort. Schließlich kam Ping an die Reihe. Der Junge schämte sich und erwartete eine Bestrafung. Der Kaiser fragte, warum hast du einen Blumentopf ohne Blume mitgebracht? Ping começou a chorar e respondeu, Eu plantei a semente que o senhor me deu e eu a reguei todos os dias, mas ela não brotou. Eu a coloquei num vaso maior, com terra melhor, e mesmo assim ela não brotou. Eu cuidei dela o ano todo, mas não deu nada. Por isso, hoje, eu trouxe um pote vazio. Foi o melhor que eu pude fazer. Quando o imperador ouviu essas palavras, um sorriso foi se abrindo em seu rosto e ele abraçou Ping. Então ele declarou para todos ouvirem. Encontrei alguém que merece ser imperador. Não sei onde vocês conseguiram essas sementes, pois as que eu lhes dei estavam todas queimadas,
nenhuma delas poderia ter brotado. Admiro a coragem de Ping, que apareceu diante de mim, trazendo a pura verdade. Vou recompensá-lo com o meu reino e torná-lo o imperador deste país. E assim, essa história chega ao fim. E nós deixamos aqui os nossos melhores desejos para vocês. Uma caminhada verdadeira, com princípios e autenticidade. Ja, liebe Kinder, das war unsere Geschichte. Und das wünschen wir euch, dass ihr ein erfülltes Leben habt, mit vielen Momenten, wo man selbst sein kann, wo die Wahrheit das ist, was wichtig ist. Und das hoffentlich wird in Erfüllung gehen. Da sind wir uns ganz sicher, liebe Kinder. E agora, nossos queridos convidados, nós vamos passar para uma parte muito importante do nosso programa, que é a parte onde nossos alunos e alunas são protagonistas, sob a regência da professora Cristina e ao piano professora Cláudia. Nós vamos nos colocar em posição de coral e temos agora duas canções, que é Funga Funga e Siamba Hamba. Queridos alunos, coral. Thank you.
palmas para o nosso coral. Fantástico. Muito obrigada, professoras Cristina e Cláudia. Muito obrigada, nossos queridos alunos e alunas. Nós agora damos sequência à nossa programação, chamando os nossos diretores. Gostaria de chamar Eric para falar para os nossos alunos. Und natürlich unsere deutsche Schulleiterin Marion sind herzlich hier auf der Bühne willkommen, um ein paar Worte an euch zu richten. Guten Morgen. Das geht noch ein bisschen besser, ne? Guten Morgen. Guten Morgen. Wunderbar, sehr schön. Ihr, liebe Kinder, habt jetzt die Grundschulzeit hinter euch gebracht. Eine schöne Zeit, in der ihr viel gelernt habt, in der ihr viel Spaß hattet mit euren Lehrerinnen und Lehrern. In der Zeit, wo ihr schon viele Methoden auch erlernt habt, wie man weitermacht. Jetzt ist der Punkt, wo ihr sozusagen in die Mittelstufe, in die fünfte Klasse übergeht. Ich glaube, ihr freut euch alle darauf, oder? Ja? Denn natürlich, ne, man möchte ja älter werden, man möchte ja zu den Großen gehören und dazu gehört ihr jetzt in die fünfte Klasse, die aber auch ein paar Dinge anders macht. Ihr seid wunderbar vorbereitet und ich freue mich darauf, euch im nächsten Jahr auch in der fünften Klasse besuchen zu können und zu sehen, wie ihr weiter auf diesem tollen Schulweg geht und dann eines Tages in der zwölften Klasse euren brasilianischen und hoffentlich auch euren deutschen Abschluss macht. Herzlichen Glückwunsch, liebe Schülerinnen und Schüler, liebe Eltern, dass ihr heute in die fünfte Klasse sozusagen übergeht, symbolisch. Und vielen lieben Dank, liebe Eltern, dass sie uns sozusagen das Vertrauen schenken und wir, ihre Kinder, hier weiter so gut unterrichten dürfen. Bom dia. Para quem não me conhece, eu sou Eric Horner, eu sou vice-diretor brasileiro, eu estou representando o professor Luciano, que não pôde estar aqui, infelizmente. Bom, é um prazer estar aqui com vocês, né? Ouvi muito de vocês, muitas coisas boas, os professores, professoras de vocês, dos coordenadores de vocês, e é realmente uma satisfação vê-los aqui tão empenhados, todos bonitos, bem vestidos, animados, cantando. É sempre uma alegria, ainda mais no final de um ano, de um período como esse, né? Vocês têm os últimos dois anos, como a professora Marion lembrou, de pandemia, né? Com o coronavírus por aí. Um ano inteiro, ano passado, remoto, agora com retorno mais presencial. É uma alegria enorme. E é muito bacana a gente pensar que, no mundo todo, sociedades e comunidades têm rituais diferentes, ritos de passagem, né? Festas que marcam passagem do tempo de alguma etapa. Por exemplo, os judeus têm o bar mitzvah com 13 anos. O menino se torna homem aos 13 anos. Nós temos festa de 15 anos, formatura na escola, conclusão da escola, ali com 17, 18 anos. E vocês estão vivendo uma passagem do quarto para o quinto ano, que só existe no Colégio Humboldt. Só existe por conta da história de vocês aqui, entre vocês, com as professoras de vocês, com esta escola, com a comunidade alemã, com a língua alemã. E isso é muito especial. E é essa celebração que nós estamos fazendo hoje aqui, dessa
história particular de vocês nessa caminhada singular, única de vocês rumo à conclusão da escola, que ainda tem muita coisa pela frente, mas que vocês deram um passo muito importante. Então, com muita alegria que eu parabenizo vocês e os pais de vocês, pais e mães, família, pelo apoio, porque, como diz um provérbio africano, é necessário uma aldeia inteira para educar uma criança. A gente não está sozinho, vocês não estão sozinhos e continuarão conosco até os 17, 18 anos, assim desejamos. Bom, parabéns a todos. Muito obrigada, professor Eric, Hanna e professora Marion. Agora, nós temos uma parte muito, muito emocionante. Temos uma apresentação de fotos. Vocês estão preparados para ver? Ontem e hoje aqui? Vamos nessa, então! Haverá um dia em que você não haverá de ser feliz. Sentirá o ar sem se mexer, sem desejar como antes sempre quis. Você vai rir sem perceber. Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixa molhar pra receber o sol quando voltar. Lembrará os dias que você deixou passar sem ver a luz. Se chorar, chorar é vão, porque os dias vão pra nunca mais. Quando a chuva vem, tem vezes que as coisas pesam mais do que a gente acha que pode aguentar. Nessa hora fique firme, pois tudo isso logo vai passar. Acabou a primeira parte, a segunda parte vem daqui a pouco. Essas foram as fotos do... Um aplauso para o 4A e 4B. Muito obrigada aos pais e familiares que nos enviaram as fotos. Ficou uma apresentação muito linda e ver vocês hoje aqui em roupa de festa é uma alegria. Nós vamos chamar agora uma pessoa que foi muito especial nesse ano aqui com a gente, que trabalhou com todas as turmas, que é a Andrea, a nossa orientadora educacional. Uma palmas para a Andrea. Bom dia, tudo bem, pessoal? Eu vou falar um pouquinho, especialmente para vocês, tá? Lógico, agradecendo muito os pais, os professores, mas falando para vocês. Então, eu gostaria de homenagear a todos que participam do processo de aprendizagem desses queridos alunos, citando Paulo Freire. Ensinar não é transferir conhecimento, mas criar possibilidades para sua produção ou sua construção. Quem ensina, aprende ao ensinar.
E quem aprende, ensina o aprender. Então, eu parabenizo os pais, os professores e todos vocês que se reinventaram, se superaram durante esses quase 2 anos de tantos desafios. Eu me sinto privilegiada de poder participar do desenvolvimento de vocês. Durante todo esse ano, vocês me ensinaram muito, eu aprendi muito com vocês. Eu espero ter conseguido deixar uma marquinha positiva para vocês. Acreditem sempre em seu potencial e se dediquem aos estudos. Essa é a melhor oportunidade de vida de vocês. É um bem muito grande que os pais de vocês estão deixando para vocês. Sejam muito felizes nessa nova etapa e não esqueçam de compartilhar conosco suas novas conquistas. Tá bom? Tudo de bom para vocês. Obrigada. Danke schön, lieber Andrea. Ja, es geht weiter. Wie der Erik gesagt hat, heute ist ein ganz besonderer Tag und es bedarf viele, viele Menschen, die alles so schön hier heute aufbauen, die uns unterstützen, die das Klavier morgens hier hinschieben, die die Blumen besorgen. Also es sind ganz, ganz viele Menschen, die wichtig sind hier in der Schule. Und die Kinder aus der 4. Klasse haben ein paar Dankesworte vorbereitet. Und dazu rufe ich jetzt aus der Klasse 4a die Anna-Laura hier auf die Bühne. Anna-Laura, kommst du bitte? Arthur? Arthur? Guilherme? Ja? Clara? Gabriel? Kommt ihr auch bitte? Könnt ihr hier hinstellen? Könnt ruhig hier draufstellen, ja? Prima. Dann rufe ich Eitor und Julia aus der 4C und aus der 4D Camilla und Enrico. Guilherme auch, kommst du? Guilherme? Ja? Guy, kommst du? Ja? Ja, ah, komm, Guy, ja? Habe ich jemanden doppelt aufgerufen? Dann kommt. Ja. Kommt ein bisschen hier rüber. So. Genau, verteilt euch ein bisschen. So, ja? Prima. So. Wollen wir mit Anna-Laura anfangen? Liebe Direktoren, wir möchten Ihnen sagen, dass diese Schule sehr cool ist. Lehren sind sehr toll. Die Aktivitäten sind sehr lustig, so wie die Menschen hier. Es ist ein wenig traurig, wenn wir in den 50er Klasse gehen werden, aber auch okay. Danke und tschüss. Queridos diretores, nos divertimos muito com nossos amigos, que são engraçados, e professores e funcionários são muito dedicados. Nós vamos lembrar do Fundamental 1 com muito carinho. Muito obrigado. Querido Dirk, querida Diana, muito obrigada pelo parquinho que fizeram, pela atenção, pelo carinho e pela sabedoria. Nunca esqueceremos vocês. Die Schüler der 4. Klasse möchten die Koordinatoren Dirk und Diana von ihre Unterstützung und ihr Engagement von unserer Schule bedanken. Liebe Eltern, wir sind sehr froh und traurig, dass die Grundschule nun zu Ende geht.
Es gab auch schwierige Momente, aber wir haben es geschafft. Danke für eure Hilfe, denn ohne wäre euch das alles nicht möglich gewesen. Queridos pais, muito obrigada por nos amar e por nos levar e buscar todos os dias na escola. Também por preparar nosso lanche e nos ajudar nas atividades e estudos quando nós precisamos. E por pagar a nossa escola também. Muito obrigada. Liebe Angestellte der Schule, wir danken Ihnen, dass Sie sich um uns gekümmert haben, dass Sie uns die Hinweise, die Regeln und alles mitgeteilt haben. Wir hoffen, dass Sie sich um gekümmert, gesund und bleiben Sie sind an den Schulen. Eine Umarmung an Sie alle, mit Liebe der Schule von 4. Klasse. Queridos funcionários, muito obrigado por separar brigas, limpar nossas salas e cuidar das plantas. Principalmente bombeiro, por não deixar nossa escola pegar fogo. Queridos professores e queridas professoras, nós queríamos agradecer pelas aulas, pelos projetos e também pelas aulas online, super divertidas que tivemos durante a pandemia. Nem todas as crianças desse mundo tiveram essa sorte. Muito obrigada, até logo. Liebe Lehrer und liebe Lehrerinnen, wir bedanken euch für euren schönen Stunden, für eure Ideen, und dass ihr während der Pandemie uns noch gut unterrichten konntet. Es war eine sehr schöne Zeit mit euch und es wäre schön, wenn wir noch einige Zeit zusammenbleiben könnten. Liebe Grüße, eure Schüler. Vielen Dank, liebe Kinder aus den Klassen, das habt ihr super gemacht. Vielen, vielen Dank. Jetzt dürft ihr wieder zu eurem Platz gehen, ja? Um aplauso gigante para os nossos alunos. Dando sequência à nossa programação, o nosso coral do quarto ano entra novamente em ação, cantando duas músicas sob a regência da professora Cristina. Queridos, posição de coral, Tumbai e Drei kleine Wölfe. Oh, Zwei kleine Wölfe, Entschuldigung. Tumbai, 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 tumbai,
Aplausos para esse coral maravilhoso. E na sequência agora, temos as fotos do 4C e do 4D. Vamos aproveitar as fotos de vocês. Immer da, wenn alle Stricke reißen. Einfach so, wir müssen nichts beweisen. Ich trete die Pedale, du hältst meinen Rücken. Fahrrad aus dem Park, erst morgen früh zurückbringen. Zeit ist knapp, wir sind verschwenderisch. Man sagt, nichts hält für immer, doch ey, warum denn nicht? Was sagt der Rest der Bande? Macht es Sinn? Wie's war, weiß ich morgen. Okay, komm, lass dahin. Wir können das Buch selber schreiben. Es gibt genug freie Seiten. Für immer bunteste Zeiten. Ich weiß, für uns wird so bleiben. Wir fliegen weg, denn wir leben hoch. Gewinnen alles und gehen K.O. Wir brechen auf, lass die Leiden los. Die Welt ist klein und wir sind groß. Und für uns bleibt das so. Für immer jung und zeitlos. Wir fliegen weg, denn wir leben hoch. Die Welt ist klein und wir sind groß. Immer da, ohne Rückspiegel. Keine Fragen, einfach mitziehen. Dir fallen die Augen zu, dann gibt es Steuer her. Paar Stunden Richtung Süden und wir sehen das Meer. Unsere besten Fehler, ich lass sie laminieren. Pack sie in die Jeans, trag sie nah bei mir. Lass uns drauf aufs Dach, da ist der Himmel näher. Ey, die Zeit ist knapp, zusammen haben wir mehr. Wir können das Buch selber schreiben. Es gibt genug freie Seiten. Für immer bunteste Zeiten. Ich weiß, für uns wird so bleiben. Wir fliegen weg, denn wir leben hoch. Gewinnen alles und gehen K.O. Applaus für euch. Super, Kinder. Toll. Das waren die 4C und die 4D. E agora nós vamos chamar as professoras e os professores de vocês, que prepararam uma surpresa. O coral dos professores. Thank you.
E este foi o coral dos professores, especialmente ensaiado para vocês. Muito obrigada! Nós vamos nos aproximando do final da nossa homenagem de hoje, da nossa cerimônia de passagem. Foi emocionante, não foi? Eu também acho. Mais um aplauso para os professores. É. Agora, tem uma parte muito especial ainda. Nós gostaríamos de agradecer aos representantes de pais. Genau, das ist ganz wichtig, denn auch die haben dazu beigetragen, dass es euch gut geht, dass die Kommunikation zwischen Schule und Eltern gut funktioniert. Bedanken möchten wir uns besonders bei den Elternvertreterinnen und Vertretern und deren Stellvertreter, die dieses Amt zuletzt auch den Jahren zuvor übernommen haben und engagiert ausgefüllt haben. In Zeiten, in denen sich viele Menschen in ihr Privatleben zurückziehen, ist es nicht immer selbstverständlich, sich für andere, in diesem Fall für die Eltern und Kinder der Klassen und für unsere Schule, zu engagieren, indem sie dieses Ehrenamt übernommen haben. Sie haben Zeit und manchmal auch viel Energie investiert, und sie waren immer ansprechbar für die Koordination. Sie haben kompetent Verantwortung innerhalb der Mitbestimmungskultur unserer Schule übernommen. Für dieses Jahr möchten wir besonders folgende Elternvertreter uns bei Ihnen bedanken. Gostaríamos hoje de agradecer especialmente aos representantes de pais do quarto ano que nos apoiaram ao longo desse ano, estando disponíveis, nos dando força e cooperando com o trabalho aqui no nosso colégio. Especialmente nesse ano, agradecemos aos pais do 4º A, Túlio Toninhau e Cristina Glaser, 4B, Carla Jorge e Gila Albuquerque, 4C, Gabriela Nevriowski e Roberta Bazzo, e 4D, Andressa Rodrigues e Cláudia Santos. E também as representantes de nível que estiveram conosco por muitas vezes, nos dando muito apoio. A Gabriela Nevriowski e a Carolina Garcia. Vielen, vielen Dank. Um aplauso para os pais representantes. E agora, vocês já conhecem, mas eu quero chamar e apresentar oficialmente as coordenadoras a partir do 5º ano. Tânia Lindemann. Und Lena Möller. Aplausos! Aplauso para as novas coordenadoras. Einen wunderschönen guten Morgen. Bom dia. Wahnsinn, das klappt hervorragend. So machen wir das nächstes Jahr dann auch in jeder Stunde. Ja, aber jetzt begrüße ich euch hier noch als Viertklässler und Viertklässlerin. Aber ihr seid ja schon fast gar keine Grundschüler und Grundschülerinnen mehr, sondern ihr seid schon fast in der Mittelstufe. Es dauert nicht mehr lang. So heißt die Schule in Deutschland nämlich ab der 5. Klasse, Mittelstufe. Jetzt, in der Grundschule, seid ihr noch die Großen, aber bald wieder die ganz Kleinen oder sagen wir die Jüngsten. Es wird also erstmal wieder anders, ein bisschen ungewohnt, vielleicht auch komisch werden. Und dazu habt ihr bestimmt viele Fragen. Wie ist das überhaupt so in der 5. Klasse?
Sind die Lehrer und Lehrerinnen genauso nett wie in der Grundschule? Werde ich neue Freunde finden? Werde ich alte Freunde behalten? Bekomme ich eigentlich jetzt viel mehr Hausaufgaben und so weiter? Ich glaube, einige dieser Fragen wurden euch auch schon beantwortet, ne? Denn ihr hattet teilweise schon Besuch von 5-Klässlern, die schon Erfahrung haben in der Mittelstufe und die euch etwas dazu sagen konnten. Und ich kann euch auch was verraten. Sind wir ziemlich nett, würde ich behaupten. Alle. Und wir alle wollen natürlich, dass es euch bei uns im B-Gebäude in der Mittelstufe gut geht. Und ja, ihr werdet alte Freunde behalten und ihr werdet neue Freunde finden. Und ihr werdet Lehrer und Lehrerinnen bekommen, die euch unterstützen und helfen. Und ich glaube, ich darf schon verraten, dass ich auch eine davon sein werde, denn eine Klasse der nächsten 5. Klassen werde ich als Klassenlehrerin und Deutschlehrerin übernehmen. Also einige von euch werde ich besonders gut kennenlernen. Wir freuen uns aber natürlich auf alle von euch, egal ob ihr in den A-Zweig geht, ob ihr in den B-Zweig geht. Und bald sehen wir uns alle häufiger und wir freuen uns darauf. Queridos alunos e queridas alunas, estimadas famílias, no Colégio Humboldt temos esse momento de passagem do 4º para o 5º ano. Vocês já iniciaram o processo de integração no Fundamental 2. Durante a semana, nós já estivemos com vocês, como disse a Lena também. Nós nos alegramos muito com a vinda de vocês para o prédio B, onde iniciam uma nova caminhada, sendo novamente a turma dos mais novos, até atingirem a sua maioridade e irem para o prédio C. Lena explicou que na Alemanha essa fase se chama Grundschule, até o 4º ano, e Mittelstufe, a partir do... Olha que vocês escutaram com atenção. Agora vocês todos, alunos dos dois currículos A e B, estarão, conforme é na Alemanha, na Mittelstufe, né? Mas aqui no Brasil ainda é ensino fundamental 1, mesmo que vocês já estejam integrados na Mittelstufe. Complexo, né? É um pouco difícil de entender, né? Mas não faz mal. Aqui no Colégio Humboldt, nós integramos vocês nos dois currículos, seja A ou B. Alemão ou brasileiro, né? Diversas perguntas nós já respondemos na última semana em cada turma. Ainda podem surgir muitas, mas como combinamos com vocês, podem sempre nos procurar. Sempre nos procurar, perguntar, esclarecer as dúvidas. Mas algo nós podemos dizer agora. Como a Lena já disse, em alemão, podem ter certeza, nós todos somos um pouco exigentes, talvez até bastante exigentes, mas também somos legais, acho que bem legais. Queremos que vocês todos se sintam muito felizes e bem acolhidos no prédio B. Muitos professores trabalham no currículo, nos dois currículos, no A e no B. E isso é muito bom, essa integração acontece. Os alunos nos conhecem, conhecem nós duas, né? Porque eles nos veem em todos os momentos, em diferentes momentos. Nós nos alegramos muito com a vinda de vocês. Até breve. E a nossa cerimônia vai chegando ao fim. Antes de chamarmos novamente o coral do 4º ano para as canções natalinas, gostaríamos de desejar a todos um mês iluminado, um Natal aquecido,
um início de 2002 fantástico. 2022 fantástico. Tô querendo que... Eu acho que eu não quero que vocês vão adiante, hein? Tô com saudade já. Um ano de 2022 fantástico. Vocês vão estar no prédio ao lado. Ai, de quem não passar pela nossa janela, pela nossa porta, para dar um oizinho, porque nós vamos sentir a falta de vocês no nosso dia a dia. Queremos, então, deixar para todos vocês os nossos desejos de uma linda caminhada, com muita curiosidade, com muitas alegrias e também... e também com muitas aprendizagens. Danke, Diana. Ja, wir sind am Ende unserer Veranstaltung. Ich möchte gar nicht viel sagen. Ich möchte bei Ihnen, liebe Eltern, und euch, lieben Kindern, eine ganz, ganz schöne Ferienzeit wünschen. Ich glaube, die haben wir uns alle verdient. Ein glückliches 2022 mit viel Gesundheit, mit viel Gelassenheit und mit ganz viel Freude. Und natürlich muss ich einen ganz besonderen Gruß an meine eigene Klasse, die Klasse 4C, senden. Es war sehr schön mit euch. Ja? E agora, aplauso a todos nós por esse tempo. Agradecimento especial aos professores dessa turma nesse ano. E agora nós vamos ouvir, por último, o coral do quarto ano nesse ano, mas o ano que vem continua, com canções natalinas para finalizar a nossa cerimônia de hoje. O
Muito obrigada, coral do quarto ano. E nós, finalizando nossa cerimônia, também vamos apresentar aqui bons desejos para vocês. Eu te desejo vida, longa vida. Te desejo a sorte de tudo que é bom, de toda alegria ter a companhia, colorindo a estrada em seu mais belo tom. Eu te desejo a chuva na varanda, olhando a roseira pra desabrochar, e dias de sol pra fazer os teus planos nas coisas mais simples que se imaginar. E dias de sol pra fazer os teus planos nas coisas mais simples que se imaginar. Eu te desejo a paz de uma andorinha no voo perfeito contemplando o mar, e que a fé movedora de qualquer montanha te renove sempre e te faça sonhar. Mas se vier as horas de melancolia, que a lua tão meiga venha te afagar, e que a mais doce estrela seja tua guia, como mãe singela a te orientar. Eu te desejo mais que mil amigos, a poesia que todo poeta esperou, coração de menino cheio de esperança, voz de pai amigo e olhar de avô. Eu te desejo muito mais que mil amigos, a poesia que todo poeta esperou, coração de menino cheio de esperança, voz de pai amigo e olhar de avô. E agora, meus queridos, minhas queridas, do Fundamental 2, ou quase do Fundamental 2, ou do Mittelstufe, vocês vão seguir para a classe, também tem uma surpresa das professoras para vocês. Mais uma surpresa. E um grande aplauso e um muito obrigada a todos pela presença e participação.